Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido. Não tem outro. É o BDA 4x4, o seu canal preferido. Certo? Como diz o apresentador, Mig preferido. Então não se esqueça, vamos carrar na orelha aí. Como vocês sabem, quando estou com meu boné incrivelmente vermelho, é sinal que falaremos de uma Mitsubishi. E nesse caso, a casca grossa de verdade, Triton. Vamos lá, que o que vocês querem ver é caminhonete, não é isso? Certamente que sim. Olha que caminhonetona inteira, gente. Pessoal da Triton aí, chega... Brilha o olho. Chega, chora de alegria quando vê uma Triton zona dessa aí. Fazendo revisão light. O menino chinês. Fazendo revisão light. Sensacional. Deixa eu ver se essa é a OS dela aqui. OS de uma Toyota. Olha aí. Olha como é que ela tá inteira. Tem aqui a anotação do checklist que alguém fez aqui. A etiqueta do diferencial. A etiqueta do lubrificante, ó. LSD. Certo? O óleo do diferencial traseiro dessa Triton. A Triton, esse diferencial traseiro de Triton e desde a Mitsubishi, mesmo a 4D56, era um diferencial ultra resistente. Foi poucos diferenciais que a gente mexeu na vida aqui. E eu não me lembro de ter trocado da Triton, não me lembro de ter mexido ainda. Por quê? Porque ele é bem vedado. O que estraga câmbio é falta de troca de óleo ou contaminação, entendeu? Câmbio que eu digo assim, essa parte de transmissão, né? Câmbio, motor diferencial. Geralmente o que estraga é isso aí. Ou, claro, altíssimas quilometragens, né? Mas, fora isso, olha esse detalhe interessante aqui. Vocês estão vendo esse pneu? Tá liso por dentro aqui? Então. Você falou, né? Tá comendo pneu na traseira? Não, não tá comendo pneu na traseira. É que esse pneu com certeza estava na dianteira e o cliente fez um rodízio. Em algum momento da vida desse carro, ele precisou de alinhamento e não foi feito naquele... Quando a gente fala de 10 e 10 mil quilômetros, nas revisões tem que fazer alinhamento, tá vendo? Você percebe que os dois pneus, ó, tiveram desgaste interno. Ó, aqui tá bem alto... E aqui tá baixo, tá vendo? E ali tá mais baixo um pouco. Então aqui não é que desgastou na traseira. Aqui com certeza desgastou na... Estava na frente, beleza? Ligação recebida, gravação interrompida, como vocês ouviram aí. Ouviram tocando, o celular tocando. Muito bem. Olha que caminhonete inteira. Nenhum ponto de vazamento, gente, ó. Câmbio, diferencial. O milionário tá aqui, já soltou o bujão do óleo. Vamos acompanhar ele removendo o óleo. Olha aí. Soltando o óleo do motor. Olha o motor diesel, como eu sempre falo pra vocês. Ele fica pretão, gente. Fica pretaça. Tá vendo? Eu não sei a quilometragem que esse óleo está, né? Mas tá na hora de trocar. E tá um cheiro bastante de queimado, e tá bem pretão esse óleo, hein? Será que colocaram o óleo certo aqui? Ó. Vamos trocar o filtro, fazer essa troca no protocolo Águia, engraxar cardãs, checar toda a suspensão, baba de águia, revisão light nessa Triton aqui, ó. Eu quero ver a quilometragem dela, pra... Pra gente ver quantos quilômetros que ela tem, a gente vê como que ela tá inteirona nessa quilometragem que ela tá... Opa, bateu no pneu agora, não foi o cabo não, bateu no pneu. Acompanhar pra ver como é que ela tá no se comportando com essa quilometragem, beleza? Então vocês... Mas tá sensacional essa caminhonete, sensacional. E essa roda é linda, né, gente? Fala a verdade. Ei, Mitsubishi do canal. Agora você chora, né?
Vi uma tritonzona dessa aqui, assim, ó, incrivelmente prata. Eu ia falar surfistamente prata. Por que surfistamente prata? Porque lá no universo Marvel tem um personagem chamado Surfista Prateado. Ele é um personagem do espaço top demais. Bem nobre, ele é bem nobre. Então ficou sensacional. Beleza? Então essa Triton surfistamente prata, fazendo revisão light aqui conosco agora. Chegar o S dela, eu vou mostrar para vocês a OS dela. Freio, olha só, o disco de freio tá excelente, ó. O disco de freio tá excelente. Não sei se é original de fábrica, se foi trocado, a pastilha de freio também tá nova. Tá excelente, beleza? Então é isso aí. Revisão da Triton. Chegou a OS dela aqui, ó. Vamos olhar aqui a OS da caminhonete, ó. 124 mil quilômetros, 800, quase 125. O ano dela 2016. Tá aqui os produtos da revisão, ó, bar 12, Max S10, filtro e óleo. Trocar a bateria e ó, o inconveniente passado pelo cliente. Verificar a bateria e freio de mão. Então vamos trocar a bateria dela. Vou colocar a bateria Eliar. Netão, não pode colocar bateria no chão, Netão, que descarrega. Aham. E você acredita em Papai Noel também. É isso? Você não pode botar a bateria no chão, única e exclusivamente, porque ela não pode colocar em nada, em contato com alguma coisa perfurante, uma pedra, um calcinho, alguma coisa. Pode ser que venha furá-la devido ao peso. Mas não tem nada a ver colocar no chão porque descarrega. Tá novinha hoje, acabou de tirar da embalagem. Ele só vai baixar ela aqui para colocar e vai instalar a bateria nova, beleza? Que ele tá fazendo a parte de baixo da revisão. Qual é a parte de baixo da revisão? Ó, lavou o peito de aço. Protocolo Águia, né, gente? Diferenciado, ó. Peito de aço, filtro de combustível, filtro lubrificante que colocou novo, certo? Colocou um filtro lubrificante novo e engraxou o cardan. Olha aí, graxa azul, olha só, graxa azul. Graxa, aí tem uns escritos, Zé da Vene. Ah, então, lava o cardan. Aham, uhum. Vou arrancar o cardan fora pra lavar. Bem aqui, assim, tem um retentor, ó. Bem aqui tem um retentor. Aí eu tiro o cardan, lavo, coloco e estouro o retentor. E aí? Eu vou dar um retentor pro cliente? Meu filho, vida real é diferente do seu tecladinho, tá? Vida real é bem diferente. Olha lá a diferença aqui do protocolo Águia. O bujão tá com relo de vedação novinha lá, por cima do bujão, tá vendo? Ó? Ali por cima do bujão. Show de bola? Então vamos terminar a parte de baixo agora da revisão. E é só óleo e filtro mesmo. Caminhonete com 120 mil quilômetros, 125 mil quilômetros praticamente. Está zero, tá, não tem nada de suspensão, nada, nada, nada. Esse aqui é o tipo de caminhonete que você bate o olho e você vê que ela tá inteira. Você tá vendo? Você vê que ela tá inteira de maneira geral. Olha só que caminhonete linda, gente. Olha aí. Eu acabei de gravar o vídeo aqui para sábado, das Garbosa. Ficou tremendo. Eu não sei o que acontece, gente. Desculpa aí, tá? No vídeo das Garbosa vocês viram que vai ficar tremendo aí. Espero que esse não fique. A primeira parte dele eu já assisti, tá top. Olha aqui. Sensacional, não é mesmo? Tritonzona 2016. Ó, achar uma caminhonete dessa aí, pode comprar, viu? Achar uma caminhonete nesse estado aqui. Vocês estão vendo aí, 125 mil, não tem nada pra fazer. Show de bola. E essa roda é linda. Esse ano é top da Triton. Esse ano da Triton também é muito bom. A Triton é uma boa caminhonete. Vamos baixar agora e vamos fazer a parte de cima da revisão protocolo Águia, revisão light, beleza? Olha aqui passando ali, menino chinês de novo. Ele passando no começo do vídeo, passou agora de novo ali. Foi pra lá e veio pra cá agora. Começando a parte superior da revisão. Por isso que a Mitsubishi é boa, hein, Penny? Olha aí. Tem o filho da Hilux, olha aí. Olha só, tá escrito Toyota aqui por acaso, viu? Tá não, tá escrito denso, ó. Vai lá, denso. Ó, eu posso estar enganado, mas se eu não me engano, denso é da Toyota, tá? É, aí sim eu sei que é da Toyota, denso eu não vou falar não. Eu sei que denso e caiaba é da Toyota. Deixa eu apagar o farol aqui, deixa eu ver aqui. Tem um made in ali, ó, deixa eu ver o que tá escrito aqui, ó. Made in Thailand, olha aí, Made in Thailand.
Esse filtro de combustível é o mesmo da Hilux, tá? O mesmo da Hilux. O refil é o mesmo. Olha aí. Vamos começar agora aqui a parte de cima. Vamos lavar essa moldura superior do motor. Limpar o alojamento do filtro de ar. Começou agora a parte de cima da revisão do mítico, lendário motor 3.2 4M41. E claro, esse aqui nós vamos escutar a turrada dele. Esse nós vamos fazer questão de escutar esse uivo brutal desse motor. Milionário dando aquele confere ali na revisão light desta Triton. Olha lá, conferência final. Vocês se lembram como estava o motor antes da revisão light do protocolo Águia, não lembram? Então vejam agora. Alojamento do filtro de ar higienizado, filtro novo. Moldura superior do motor higienizada. Bateria nova, filtro de combustível e o filtro lubrificante está lá embaixo, vocês já conferiram. Sensacional, né? Então, gente, esse aqui é o protocolo Águia de troca de óleo. A famosa troca de óleo e filtros é dessa maneira que é executada aqui na Águia Automecânica. O motor fica assim. E, claro, foi adicionado o Bardal B12 Premium do motor e o Max S10 no tanque. E já que estamos falando, e o detalhe, vocês viram, né? A mangueira do filtro de ar também foi lavada, olha aí. Protocolo Águia. Vamos ouvir a melodia? Vai encerrar esse vídeo? Vamos ouvir a melodia. Então vamos lá. Acelera! Gostou dessa revisão aí? Troca de óleo protocolo Águia. É uma revisão. Vocês viram, graxa no cardan, regula o freio, lavagem de todos os compartimentos dos filtros, da moldura superior do motor, óleo novo, filtro, Bardal, tudo que tem de melhor para a sua caminhonete. Então vem aqui na Águia Automecânica, faça orçamento sem compromisso, show de bola? Certamente que sim. Já se inscreveu no canal? Já se inscreveu neste canal? Se você já se inscreveu, agora é hora da bicada no like. E assim, chega ao fim mais um vídeo do BDA 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube. Quer ficar por dentro de tudo que você precisa saber sobre manutenção de caminhonete? É neste canal que você vai ficar informado de tudo que você precisa saber. Quer comprar uma caminhonete? É aqui que você vai aprender a examinar a caminhonete. Quer dar manutenção? É aqui também.
pretende ter sua primeira caminhonete? Netão, nunca tive caminhonete. É aqui que você vai saber todos os ônus e bônus de se ser possuidor de caminhonete. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! E para encerrar, né, o Dimas Boliviano.